Olá, sejam bem-vindos de volta às nossas aulas aqui da nossa série Através da Bíblia, da Escola Charles Spurgeon Online. Eu sou o professor Felipe Prestes e nós estamos aqui para mais uma das nossas aulas falando aqui sobre o livro de 2 Coríntios. Nós estamos aqui para... Na última aula a gente começou aqui a falar sobre essa característica do nosso texto aqui, de como o apóstolo Paulo quer chamar a atenção para a generosidade dos irmãos macedônios e como isso deveria servir de base para os irmãos lá de Corinto poderem também serem generosos nas suas contribuições para os irmãos lá de Jerusalém que estão precisando de ajuda. E nesse caso, a gente tem aqui, quando Paulo fala, não vos falo na forma de um mandamento, mas para provar pela diligência de outros a sinceridade do vosso amor, a gente chegou a mencionar que a contribuição financeira dada, no caso aí, para a oferta, né, dos irmãos que estão precisando de ajuda, ela precisa ser de uma, como ele diz aí, né, para provar pela diligência de outros a sinceridade do vosso amor, sabe? Quando nós comprometemos uma parte de nós mesmos, tem um livro chamado Arriscando a Própria Pele, não é um livro cristão, mas basicamente o autor diz que não confia em ninguém que não arrisca sua própria pele. Então, basicamente, é muito fácil você defender pontos de vista em que a sua pele ela não está em risco. E nesse caso aqui, seria mais ou menos assim, olha, como é que eu vou provar se vocês são sinceros no seu amor? É quando vocês vierem a contribuir, porque nessa hora você está colocando a sua própria pele, você está arriscando o seu próprio dinheiro, digamos assim. Não é arriscando, mas o que eu quero dizer é que você está colocando, se comprometendo com um valor financeiro, digamos assim, para a ajuda de outra pessoa. Então nessa hora, o patamar da sua ajuda vai para um outro nível, exatamente porque... agora você está ajudando de uma forma que dói, digamos assim, que vai além de você, vai além simplesmente de um eu vou orar por você, que Deus lhe abençoe. Então, ele diz aqui, né? Pois conheceis a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que sendo rico, então agora, antes, se você prestar atenção, ele usou o parâmetro dos macedônios. Agora ele vai usar o parâmetro de Jesus Cristo. Você quer ser generoso? Então vamos aprender. Você quer aprender com quem? Você quer aprender com os macedônios, que eram pobres, deram além das posses deles e clamaram a Paulo que pudesse fazer parte dessa oferta. Ou vamos aprender agora com o Senhor Jesus Cristo, que está aqui, ó. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, que sendo rico, se fez pobre por amor de vós, para que pela sua pobreza vos tornasseis ricos. Dinheiro? Você quer falar de glória? Você quer falar de fama? Você quer falar de likes? Vamos falar do Senhor Jesus Cristo? O Senhor Jesus Cristo tinha toda a glória do mundo inteiro. Jesus Cristo tinha a glória do mundo inteiro. Do universo inteiro. Para ele. E ele se fez pobre por amor de nós. Esse é o parâmetro, esse é o parâmetro do sacrifício, esse é o parâmetro do abrir mão, esse é o parâmetro se sacrificar. Jesus Cristo abriu mão da sua riqueza, e que riqueza! Quantos milhões o Senhor Jesus Cristo abriu? Não foi milhões. Quantos bilhões o Senhor Jesus Cristo doou para que nós fôssemos ricos? Não foram bilhões. O que foi que ele deu? Ele deu o seu precioso sangue. Para tirar a nós de uma pobreza espiritual infinitesimal, ou seja, impossível de nós pagarmos para sermos ricos diante de Deus. E ele abriu mão disso e se tornou pobre para que nós nos tornássemos ricos. Qual é o parâmetro que você quer? Pobres, que mesmo sendo pobres, deram além de suas posses e clamaram para que fossem lá e ajudassem nessa necessidade, ou o Senhor Jesus Cristo, que foi aquele que na sua riqueza absoluta e final, sobre acima de todas, abriu mão disso para ser rico para conosco. Qual é o padrão que você quer? Quem é que você quer seguir? Tem os macedônios e tem o Senhor Jesus Cristo.
É isso, é disso que nós estamos falando aqui. E mais adiante ele diz: e nisto dou a minha opinião, pois a vós outros que desde o ano passado principiastes não só a prática, mas também o querer, convém isto. Completai agora a obra começada, para que, assim como revelastes prontidão no querer, assim a leveis a termo segundo as vossas posses. Então, pelo que parece, esses irmãos já tinham sinalizado uma vontade de ajudar. E agora Paulo está dizendo: vocês queriam, pois então levem a termo. Vou usar uma frase aqui que uma vez eu ouvi e nunca mais eu esqueci, que faz todo sentido. Missões, a obra de missões se faz com a promessa dos ricos e o dinheiro dos pobres. Desculpe. É porque essa é uma verdade tão sólida que é muito verdade. A obra de missões se faz com a promessa dos ricos e o dinheiro dos pobres. Não sei quem disse isso, mas essa é uma baita de uma verdade. Quantas pessoas você já deve ter ouvido, eu já ouvi algumas dessas também, prometendo mundos e fundos para os missionários. Não, porque eu vou acertar um negócio aí, vou fazer isso, vou fazer aquilo e vai dar certo e você vai ter essas condições e tal e tal e tal. Aí sabe o que ajuda o missionário? É os 100 reais do irmãozinho lá, empregado, que ganha, sei lá, 2 salários. E aquele dia ele disse: eu vou fazer uma oferta de fé, eu vou dar 100 reais para esse missionário. Vou deixar de comer pizza com a minha família há uns 3 ou 4 semanas e vou dar 100 reais para o missionário, porque o missionário está precisando de ajuda, e eu vou lá e eu vou ofertar para esse irmão, porque ele está precisando. É isso. E o rico lá, né? Então, não estou dizendo que isso aí é uma diretriz, certo? Pode ser que, claro, tem pessoas que eu conheço, já vi pessoas bem generosas, inclusive muito abastadas e abençoando a obra de missões. Contudo, já vi muitas, mas muitas promessas ligadas à obra de missões por pessoas que, de fato, não estavam. Na verdade, não é que era só elas não terem prometido, certo? Digamos assim, o missionário lá, estou pensando sempre no missionário, porque geralmente nessas condições, ou algum irmão da igreja que está precisando, passando por alguma necessidade, e quando a gente está falando dessas pessoas, digamos assim, a pessoa que tem alguma condição, mas ela deseja, faz uma promessa, era melhor ela não ter prometido. Era melhor ela não ter prometido, porque aquele que está passando necessidade, ele não, se ele está passando necessidade, é justamente porque ele está numa situação de vulnerabilidade. De que adianta prometer? De que adianta falar e dizer: ah, gostaria muito que os irmãos... De que adianta ele falar? Queria muito, vou fazer um negócio, as coisas vão dar certo e tal e tal e tal. Não, meu amigo. Aqui, ó, também o querer convém isto, completar agora a obra começada. Assim como revelaste prontidão no querer, assim a leveis a termo, segundo as vossas posses. Leve a termo, ajude. Você não prometeu, você não quis fazer, você não intencionou fazer, pois faça. Pronto. Faça, é só fazer. Se você fizer, você vai abençoar o irmão, mas leve a termo, ou seja, conclua, decida e faça. Como ele diz aqui, porque se há boa vontade, será aceita conforme o que o homem tem e não segundo o que ele não tem. Porque não é para os outros, para que os outros tenham alívio e vós sobrecarga, mas para que haja igualdade. Sabe o que o apóstolo Paulo está dizendo? Ele está dizendo aqui, olha, é para que você ajude o irmão que está precisando. Não é para você deixar ele rico e você ficar pobre. Não é isso. Às vezes as pessoas acham que se eu ofertar, então aí eu vou ficar pobre e o irmão vai ficar rico.
Eu não posso dar daquilo que eu não tenho. E toda essa conversa, mas Paulo está dizendo, não é sobrecarga. Ele usou o exemplo lá dos macedônios, aí alguém podia dizer, ah, mas eles deram além das posses deles. E como é que ficou então? Vamos racionalizar sobre isso. Para de racionalizar. Você quer pensar? Então tá bom. Não é para o irmão ficar rico, não. É só para a gente poder ajudar quem está precisando. Suprindo a vossa abundância no presente, a falta daqueles, de modo que a abundância daqueles venha suprir a vossa falta, e assim haja igualdade. Ora, a ideia quando ele diz, o que muito colheu não teve demais, e o que pouco não teve falta. Às vezes a gente acha que a riqueza ela está somente fixada no dinheiro, certo? Mas não. Não e não. A riqueza, ela muitas vezes está ligada também à riqueza espiritual, à clareza de mente. Às vezes as pessoas estão ricas, mas elas não sabem o que fazer da vida. Não sabem fazer. Por que você acha que um rico, uma pessoa muito rica, ela gasta assim, muito dinheiro com, sei lá, com uma joia de milhões de reais? Vocês estão pensando aqui, sabe, será que a riqueza dessa pessoa está ligada a esses milhares ou milhões de reais? Então, o cara já tem um carro lá de, sei lá, 500 mil reais, aí ele compra um outro carro de 500 mil, por que ele precisa disso? Porque às vezes, não estou dizendo que é o caso de todos, mas a identidade desse indivíduo está ligada aos carros que ele tem. Mas a gente pensa, isso é muito longe, mas vamos voltar aqui. Vamos voltar para uns carros de 500 mil, não, vamos pensar em carros mais baratos. Que alguém já tem um carro bom o suficiente, já anda, já é confortável, mas aí ele precisa comprar um mais ainda, porque sabe como é, o vizinho ali já está com o melhor, então... Então o quê? Então o quê? Não estou falando que qual carro que você tem que comprar, que você não tem que comprar, isso aí eu não tenho a menor intenção de dizer que tipo de carro que você tem que comprar. Eu só estou querendo dizer que, no caso aqui, o que o apóstolo Paulo está dizendo é que se você tem alguma riqueza material, o outro irmão pode ter uma riqueza espiritual e vocês dois podem se ajudar. O que muito colheu não teve demais e o que pouco não teve falta. Entre os cristãos deveria ser assim. Não devia ter ninguém passando necessidade. Justamente porque um poderia ajudar o outro naquilo que necessitam. E assim as coisas deveriam funcionar melhor. Mas claro, né? Não é tão simples assim, eu reconheço. De qualquer forma, aqui o Carlos Oswaldo Pinto traz esse pensamento, mostrando que, aqui dos versículos 8, 13 a 15, que a provisão incomum para as necessidades... Desculpe, a provisão incomum de Deus para as necessidades do seu povo é o modelo para o projeto de Paulo de apoio gentil para as necessidades dos cristãos judeus. Deus supriu de forma incomum. E assim a gente poderia ajudar também o suprimento de forma incomum. Mas claro, com responsabilidade, com cuidado, com aquilo que a gente já tem apresentado aqui, certo? Beleza. Vamos adiante. Agora, mostrando o seguinte, agora a gente vai para para uma terceira parte. Na verdade, voltando aqui para o nosso esboço, nós estamos em 8:15, certo? Em 8:15.
Agora nós vamos falar exatamente desse ponto aqui, ó. Letra B, que é a missão de Tito e de seus companheiros. Missão de Tito e de seus companheiros, certo? A gente estava falando da necessidade da generosidade, tudo isso em relação à coleta para o santo de Jerusalém. Agora vamos falar sobre a missão de Tito e de seus companheiros dentro ainda da coleta de Jerusalém, né, para os irmãos lá em Jerusalém. E a gente tem aqui o novo encargo de Tito. Vamos abrir aqui. Beleza. Mas graças a Deus que pôs no coração de Tito a mesma solicitude por amor de vós, porque atendeu ao nosso apelo e, mostrando-se mais cuidadoso, partiu voluntariamente para vós outros. E com ele enviamos o irmão, cujo louvor no Evangelho está espalhado por todas as igrejas. E não só isto, mas foi também eleito pelas igrejas para ser o nosso companheiro no desempenho desta graça ministrada por nós, para a glória do próprio Senhor e para mostrar a nossa boa vontade, evitando assim que alguém nos acuse em face desta generosa dádiva administrada por nós. Pois o que nos preocupa é procedermos honestamente, não só perante o Senhor, como também diante dos homens. Com eles enviamos nosso irmão, cujo zelo, em muitas ocasiões e de muitos modos, temos experimentado. Agora, porém, se mostra ainda mais zeloso pela muita confiança em vós. Quanto a Tito, é meu companheiro e cooperador convosco. Quanto a nossos irmãos, são mensageiros das igrejas e glória de Cristo. Manifestai, pois, perante as igrejas a prova de nosso amor e da nossa exultação a vosso respeito na presença destes homens. Então, Paulo está aqui recomendando esses irmãos, e aqui no foco e desenvolvimento do Novo Testamento, nós temos aqui de 8:16 até 9, versículo 5, nós temos o seguinte: um ministério digno de ser seguido mostra-se responsável ao lidar com assuntos financeiros. E, basicamente, em primeiro lugar, o envolvimento de Tito, Lucas, que provavelmente é esse do qual Paulo fala, e do irmão Fiel como administrador do fundo de auxílio garante a prestação de contas diante do público cristão. Aqui temos 8:16 até 24. Vamos analisar isso aqui. Perceba aqui comigo, lembre-se, Paulo está se defendendo com relação à desconfiança que muitos estavam tendo ali dele. Então, o que Paulo precisa fazer? Ele precisa demonstrar a legitimidade do seu ministério. Só que agora ele está falando de dinheiro. Então, como é que ele pode ajudar os irmãos a pensarem com relação a esse dinheiro que ele vai coletar deles? Vamos lá. Graças a Deus que pôs no coração de Tito a mesma solicitude por amor de vós. Ou seja, não é Paulo que vai pegar esse dinheiro. É Tito. Tito e mais uma equipe, certo? Provavelmente Lucas e mais outro irmão aí do qual ele fala. Porque atendeu ao nosso apelo e, mostrando-se mais cuidadoso, partiu voluntariamente para vós outros. Sabe o que é muito interessante aqui? É porque a gente está falando de grana. A gente está falando de dinheiro. E é dinheiro dos irmãos. Não tem... Isso aqui é um apóstolo. É um apóstolo do Senhor Jesus Cristo. A gente tem que sempre lembrar isso. Paulo, apóstolo do Senhor Jesus Cristo, escreveu praticamente um terço do Novo Testamento.
quase metade do Novo Testamento, entre 30% e 40%. E esse homem está falando do dinheiro dos irmãos com todo cuidado. Ele não está falando aqui, olha, estamos precisando do dinheiro, está aqui a ordem apostólica. Pode depositar aqui na minha conta. Misericórdia, Senhor. Com todo cuidado, olha aqui, ó. Tito, não foi Paulo, mostrando-se muito cuidadoso, partiu voluntariamente para vós outros e com ele enviamos o irmão cujo louvor no Evangelho está espalhado por todas as igrejas. São irmãos confiáveis. E é mais de um, não é só um não. E não só isto, mas foi também eleito pelas igrejas para ser nosso companheiro no desempenho desta graça ministrada por nós. Teve uma eleição para escolher alguém para cuidar do dinheiro, da oferta, para a glória do nosso próprio, do próprio Senhor e para mostrar nossa boa vontade, evitando assim que alguém nos acuse em face desta generosa dádiva administrada por nós. Você está entendendo isso aqui? Isso aqui é dinheiro dos irmãos. Não tem nada mais sagrado neste mundo do que o dinheiro dos irmãos. Essa foi uma afirmação forte, eu sei, mas é disso que eu estou falando. Dinheiro é coisa séria, especialmente se for dinheiro dos irmãos para a obra de Deus. E aqui é o que ele está colocando. Ninguém, para que ninguém nos... Que cuidado é esse, Paulo? Você é um apóstolo, meu amigo. Meu irmão, você é um apóstolo. Por que que você está com tanta preocupação assim? Eu falaria. E a gente está vendo aqui. É um cuidado. Veja que evitando assim que alguém nos acuse. Por que que ele está preocupado que alguém lhe acuse? Porque está falando de dinheiro. Não mudou nada dessa época aí de Paulo para hoje. É a mesma coisa. Dinheiro é coisa séria. Era mais fácil não ter dinheiro, porque quando você coloca dinheiro nas coisas, tudo fica mais complicado. Mas ainda assim, o apóstolo Paulo está com todo cuidado aqui. Você está percebendo? Pois o que nos preocupa é procedermos honestamente, não só perante o Senhor, como também diante dos homens. Uma vez eu ouvi alguém falando sobre como o dinheiro funciona, era tratado lá na igreja dele. E ele disse, não, lá na igreja é assim, a gente entrega lá o dinheiro, tem uma pessoa que cuida, a gente não sabe como é que funciona, quanto tem, para onde foi, a gente sabe que a gente entrega e pronto. Eu fiquei me perguntando, que loucura, é o dinheiro todo na mão de uma pessoa e ninguém sabe para onde vai? Isso tem tudo para dar errado. E aqui, sabe, isso é uma igreja, e aqui é o apóstolo Paulo, apóstolo, escreveu o Novo Testamento, ele tem que se preocupar, envia um irmão, envia um outro irmão, faz uma eleição para saber quem é que vai cuidar, e morrendo de preocupação para se mostrar como uma pessoa honesta que cuida de tudo, porque está falando de dinheiro. Dinheiro. Como diz aqui, não só perante o Senhor, como também diante dos homens. Ah, não é só me preocupar com o meu testemunho, não. Aliás, não é só me preocupar diante de Deus, não, não. Os homens, quando pensarem em dinheiro, você tem que ter bom testemunho com relação a eles também. Com eles enviamos nosso irmão, cujo zelo em muitas ocasiões e de muitos modos temos experimentado. Agora, porém, se mostra ainda mais zeloso pela muita confiança em vós. Quanto a Tito, é meu companheiro e cooperador convosco. Paulo está dizendo que são pessoas confiáveis. Ele está gastando todo esse tempo para falar de pessoas confiáveis, porque elas vão mexer com o dinheiro, e é um dinheiro sagrado, que é um dinheiro dos irmãos lá de Jerusalém. Quanto a nossos irmãos, são mensageiros das igrejas e glória de Cristo. Manifestai, pois, perante as igrejas a prova de vosso amor e da nossa exultação a vosso respeito na presença destes homens. Ou seja, Paulo está dizendo que esses irmãos são muito confiáveis. Então confiem e mostrem para as outras pessoas que eles são homens confiáveis para poder cuidar desse dinheiro aí do qual a gente está falando.
Gente, isso é tão sério, porque às vezes a gente vê o dinheiro da obra de Deus sendo tratado de uma forma tão banal, tão irresponsável, e a gente vê às vezes maus testemunhos, a gente vê tanta coisa acontecendo. E nesse caso aqui a gente vê, mais uma vez, apóstolo Paulo sendo extremamente cuidadoso com dinheiro. O que vamos fazer com isso? O que a gente vai fazer com isso? A gente vai entender que sempre que a gente lidar com o dinheiro de outras pessoas, da igreja, a gente vai ser muito cuidadoso, muito transparente, muito honesto e se preocupar de todas as formas para que não aconteça nada de ruim, porque tem tudo para acontecer de ruim caso não seja cuidado corretamente. Por enquanto ficamos por aqui, até a próxima aula, que Deus nos abençoe. Valeu!